aqui, ó, que ela é muito funda, né? Puxa um pouquinho pra frente aqui, ó, pra te pegar melhor aqui, certo. Tá? Bem geladinho. Ela para aqui na... Até vem até aqui. Sim. Com cuidado. Cuidado, então eu passo lá pro lado. É, tem que cuidar. A gavetinha, né? Ó, gavetinha. Eu fiz. Bem-vindos a Porto Alegre. Tem o... É que agora não dá pra ver, mas tem o Guaíba também, né? É, estamos com o Rio Guaíba à nossa direita aqui, perto do porto. Aqui à esquerda tem um trem de superfície, o trem Zurb. Estamos nos encaminhando para o centro aqui da cidade. A gente chega na cidade por, esse, por essa via aqui, a gente cai no centro. E é isso aí, voltando à terrinha. Muito bem, agora vamos lembrar aqui o que a gente faz, né? Pegar túnel. Um túnel. Certo, a nossa viagem foi toda tranquila. Ó, o túnel. Estamos no túnel, acho que é o túnel da Conceição, aqui no centro de Porto Alegre. Vamos cair aqui na rua Sarmento Leite. Eu lembro, a rua onde moravam meus avós. Bem aqui em seguida, no prédio à esquerda, moravam meus avós. Cruzamos esse Brasil, hein, amor? É verdade. E voltamos à nossa terra natal. Voltamos à nossa terrinha. Depois de mais de 9 anos. Que loucura, né? Muita história pra contar. Olá, degustadores de viagem, tudo bem com vocês? Olá, tudo bem? Estamos em Porto Alegre. Vocês viram a nossa chegada. E hoje é nosso primeiro dia aqui na capital gaúcha, de volta à capital gaúcha. Estamos resolvendo questões aí antes de buscar o nosso camper. Uma delas é o depósito. A gente já deu uma saída de manhã e parece que deu tudo certo, já vamos contratar um depósito. E aqui estávamos saindo para já levar as coisas para lá, mas estamos nos deparando com a nova realidade que não estávamos mais acostumados, né, amor? Muita chuva, muita alagamento já. Estamos aguardando aqui parar um pouco a chuva, porque está chovendo bastante, está alagado aqui na frente, correndo uma aguinha. Não está tão alagado, mas já está diminuindo. Tá, dá para molhar o pé? Mas estava bem mais volume. E é isso aí, agora vamos nos deparar muito mais com chuvas do que a gente tinha lá no Nordeste, né, no Ceará. E aí, amor, vamos encarar? Vamos. Não para de chover. Bom, vai dar agora. E vamos descarregar a caminhonete. Olha aqui a situação. Estamos abrindo aqui. Estamos aguardando o depósito. Estamos com uma empresa aqui que funciona como guarda volumes. Vamos levar as coisas para o nosso box. Estamos contratando um box aqui para guardar nosso peso aqui, nosso excesso. Depois nós vamos ver o que nós vamos levar para o camper. Eu tenho que fazer esse trabalho, decidir o que vai na primeira leva lá para o camper. Entrou um pouco de poeira, molhou um pouco aqui, tinha umas caixas aqui, ó. Essas capotas marítimas não são fechadas, né? Tanto que a gente sabia que a gente comprou esse aqui para proteger. Nós compramos esse, né? Essa bolsa aqui, ó, que é para caminhonete. E aí, a maioria das coisas vem preservada aqui dentro. Então vamos lá guardar. Vamos abrir nosso bolsão aqui. Olha aí. Olha que maravilha. Tem mala, tem cobertor. Já trouxemos um monte de coisa para cá no carrinho, ó. Vamos levar para lá agora. E as caixas que vieram aqui, elas molharam, é. Tem algumas que se manchando, mas o que veio aqui dentro veio bem limpinho, direitinho. O sequinho aqui, preservado aqui, então, tem a pena que ela não era maior, né? Ficou com esse espaço aqui na frente,
que a gente comprou achando que ia ocupar toda a caçamba. Enfim, vamos levar agora lá pra cima. Lá está o nosso AP. Empresa guarda demais. Estamos contratando para guardar as coisas que trouxemos, couberam na caminhonete. Vamos ver como é que tá a situação aqui. As caixas molharam bastante, estão eliminando as molhadas. E aí, amor? Oi. Esse aqui é o espaço, ó. É um das modalidades aí dos containers de box para guardar as coisas, bem grandinho. Depois a gente tem que guardar ainda as partes da caminhonete que vão ficar aqui. É isso aí. Arrumar tudo aqui direitinho. Olha aí, vazio, as cadeiras vieram para cá. Essas aqui são duas cadeiras. Tem uma churrasqueirinha, outra churrasqueirinha. E aqui estão todas as roupas, né? Embalamos aquelas embalagens a vácuo. E vamos levar lá. Que essas vão pro fundo do. Vão pro fundo do box. Que essas a princípio nós não vamos mexer. A gente trouxe nas malas as roupas que a gente ia usar, pelo menos nesse primeiro momento. Claro que a gente vai ter que ver depois a questão do frio, né? Se a gente vai passar frio. Nós vamos ter que levar talvez roupas mais quentes, edredom, cobertor. Nós vamos ter que ver. E chove em Porto Alegre, olha o barulho. Vou botar fora, mano. Várias coisas molhadas, essas caixas já se desmancharam. As que não estavam dentro do bolsão lá, tá tudo molhado. E empoeirado. Aquela estrada de chão que a gente pegou, poeira, a gente chuva. Tava dentro, o problema é só uma coisa ou outra. Aí então tá bom. E essa situação aí, ó. Tudo isso veio. Agora a gente tá. Fala, desculpa. Não, pode falar. A gente tava pensando como é que isso pode. Tudo isso pode ter vindo da caminhonete. Tá, caminhonete leva coisa, né, gente? Olha que já tem quatro malas que estão na casa da irmã da Débora. E depois a gente ainda tem que deixar os pedaços da caminhonete que não podem ir lá pra buscar o camper. Mas claro que tudo tá aqui, ainda vamos ter que dar uma olhada, porque nós temos que levar alguma coisa agora quando a gente for buscar o camper, né, claro. Então nós vamos ter que fazer. Nós temos os procedimentos no Detran para fazer agora com a caminhonete vazia. Aí depois nós vamos ter que voltar aqui para dar uma olhada o que nós vamos levar nessa primeira leva lá de primeiro carregamento pro camper, né? A gente não sabe direito o que vai caber no camper, o que nós vamos ter que. Espaço, né, de roupa e utensílios e tal, o que dá para levar. Mas alguma coisa nós vamos levar e depois, se for o caso, a gente vai ter que voltar aqui, como aqui é nossa base agora, né? A gente vem aqui e vai pegando aí, buscando. Deixando, sei lá, vai ser por aí. E chove lá fora. É isso aí, pessoal. Olha aí. Descarregada. Aqui tem uma caixa ainda molhada com umas taças. Nós vamos levar lá pra casa da irmã da Débora pra gente abrir, dar uma arrumada, botar fora. Não vamos deixar aqui. E é isso. O carro já tá com um monte de tralha aqui que nós temos que resolver. Vamos levar pra irmã da Débora também algumas coisas. Tem uns travesseiros, mantas. Ainda vamos resolver. Mas já aliviamos o peso, ó.